E aí, terça-feira, e você já sabe, né? Terça-feira, café da manhã com o presidente Francilio Ferrari. A gente vai bater aquele papo, falar com ele como foi a sessão de ontem, os projetos de lei, requerimentos, pedidos dos vereadores e, é claro, também a presença do pessoal da Empaer de Mirassol do Oeste, falar dos trabalhos realizados. Tudo isso a gente vai saber agora com esse bate-papo, café da manhã com o presidente. Bom dia, Cleiton, das pessoas que acompanham o canal aí na mira do Cleiton. Foi uma sessão muito boa, muito produtiva novamente, né? Como sempre, as nossas sessões aqui, com vários requerimentos, indicações, votação de alguns projetos de lei de liberação de crédito para o Poder Executivo e também alguns projetos de autoria de alguns vereadores. Na oportunidade, foi votado aí alguns requerimentos feitos pelos vereadores, por exemplo, requerimento convocando o secretário de obras do município, Lourenço Bravira, aqui. Requerimento esse apresentado pelo vereador Romeu, vereador Laércio, assinado por todos os vereadores. Também foi apresentado um requerimento por mim, convocando o secretário de Fazenda, Haroldo Greve, assinado pelos demais vereadores também, para vir falar sobre o orçamento, a questão financeira do nosso município na próxima sessão. Foi votado o requerimento cobrando explicações referente a uma matéria que circulou nas redes sociais sobre o HSG, para que a diretora nos informe aí quais medidas foram tomadas, quando que é esse processo, o que pode ser feito para poder não acontecer o que está na matéria, se é realmente verídico tudo aquilo que está lá. Então, acho importante que tenha essa resposta de maneira oficial aí ao Poder Legislativo. E também da noite foi a presença do pessoal, a equipe da Empaer, que veio aqui falar dos seus trabalhos. E a gente viu números interessantíssimos, né, presidente? Sim, a Empaer esteve aqui ontem, né, fazendo impressão de conta. Quero parabenizar a Marribe, o Robson, a Camila, que estiveram aqui na sessão. A Empaer teve mais de 5 mil atendimentos no ano de 2022. É uma liberação aí no total de 14 milhões de reais, recurso que fica na economia local, né, mais de 1 milhão mensal, se a gente for fazer uma média. É recurso que vai para a mão de obra contratada, recurso que vai para a compra de insumo, para a propriedade rural, como arame, sementes, herbicidas. Então tudo isso é muito importante. Então o trabalho da Empaer aí, muito importante, muito relevante no nosso município. Presidente, algo mais informar a sociedade de Mirassol do Oeste? Informar a população de Mirassol do Oeste que a Câmara de Vereadores está trabalhando muito. É uma Câmara muito atuante e que a Câmara está à disposição e eu me coloco à disposição enquanto vereador, enquanto presidente dessa casa, através do meu WhatsApp 65996373717 ou através das minhas redes sociais, Facebook e Instagram, Francilio Ferrari. Muito bem, tá aí as informações do presidente Francilio Ferrari falando sobre a sessão de ontem e batendo aquele papo, tomando aquele cafezinho aqui no gabinete. Você é nosso convidado. Tem alguma dúvida? Quer bater um papo presente a partir das 10 horas da manhã até às 13? É isso, presidente? Sim. Até às 13, está aqui para atender você, que é cidadão miradolense. Vem bater um papo e tomar um cafezinho com o presidente como a gente. Até terça-feira que vem. Música